sonho de criar um programa de rádio, podcast? Fale com a nossa equipe e venha realizar o seu sonho aqui na IS Rádio e Podcast. Inscreva-se no nosso canal no YouTube e siga também as nossas redes sociais, Facebook e Instagram. Ative as notificações, curta, comente e compartilhe nossa programação. IS Rádio e Podcast. Bom dia, boa tarde, boa noite a todas as pessoas que estão conosco aqui no, na IS Rádio Podcast. O Jonas até se assustou, né? Falou, chamou, bom dia, como assim? É que costuma ser, Jonas, num podcast as pessoas normalmente assistem a hora que acham melhor, entendeu? Mandou bem. As pessoas que estão conosco ao vivo, o pessoal que tá, que vai assistir depois, então vamos lá, né? Então todo mundo que esteja conosco, seja bem-vindo a mais um programa Bate-Bola com o Tubarão. Hoje nós temos um programa alegre, especial, né, Jonas? Estamos aqui... Visitas legal. Que nos alegram bastante. Pessoas que são esportistas de verdade, né? Não são enganadores como Exatamente. Nós, né, cara? São pessoas que realmente fazem acontecer aí com o esporte. Queria, antes de mais nada, dar um abraço grande aí para a direção da IS Rádio, Paulinho, a Letícia, né? O Vinícius, que você sempre esquece. Ele nem aparece mais aqui depois dessa história. Sabe o que acontece? É que ele esquece do nome do Vinícius, entendeu? Não, exatamente. Vocês vão perceber que vai dando uns brancos. Não precisa falar o nome dos três. Já decorei, né? Tá tudo certo. Mas pessoal que estiver em casa, por favor, compartilhe, né? Afinal, hoje, cara, hoje é um dia especial. Não sei se vocês sabem, mas hoje é o Dia Mundial da Água, cara. Dia 22 de março, as Nações Unidas, desde 1992... elencou o dia 22 de março como o Dia Mundial da Água, justamente que é uma data para a gente lembrar essa tão importante... deixamos nossos convidados sem água no Dia Mundial da Água. Mas o Wesley nos salva, O Wesley, na verdade, né? É o homem que fica jogando. Enquanto a gente está aqui, ele fica jogando e tal. Ele tá ali apostando no tigrinho, entendeu? Essas coisas, né? Mas, por favor, pessoal de casa, compartilha, né? Imagino que aqui, com certeza, ó, já tô vendo... vendo o pessoal no YouTube conversando conosco. Um grande abraço pro Paulinho, que tá na estrada curtindo a programação da IS Rádio. Ó, vem devagar, hein? Vem devagar, por favor. Paulinho, pelo amor de Deus, vem na manha do ganso. Pessoal que tá aqui... também pelo Facebook. Tá falando aqui, ó, o Bardini tá com a gente, a Silvana Garreta conosco, já tá compartilhando aqui com a gente. Então vou fazer, antes de começar aqui todo o programa, eu vou felicitar, antes de apresentar, né, os nossos convidados, passar um pouquinho a palavra para eles. Queria falar aí para os nossos aniversariantes, as pessoas que, os nossos webnautas que hoje completam aniversário, né? Então temos aí, olha só que legal. Eu até escrevi aqui uma mensagem para as pessoas, bem geográfica até, sabe, Diego? Poeta. Que esta nova translação seja repleta de boa saúde e grandes experiências, né? Então que todos vocês aí sintam-se abraçados pelo programa Bate-Bola com o Tubarão. Deixa eu falar primeiro aqui, né, os aniversariantes, depois a gente vai contando os babados aqui, né? Mas vamos lá. O Fábio Henrique Fatala, Rodrigo Lima, Faísque, Renato Pinheiro, Regina Santos, Silvana Mineto, Vaguinho da Santa Luzia, deixa eu falar certinho aqui, Luciano Rodrigues, Fernando Malu Maduro, Marco Antônio Serpelloni, Paulinho Amaral, que completa 31 anos. Cara, eu admiro essas pessoas que deixam o seu Facebook aberto dizendo a idade que tem, cara. Isso não, é legal. Chega depois do 40. A gente para de contar, essa é uma grande verdade. Marcos Fernandes, Dani Faganello e também o Kleber Damião. E o Tubarão, né, nosso querido patrono, que deve estar aqui interagindo com os webnautas. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. A Fátima entrou, só tô esperando o Tubarão entrar aqui também para dar boa noite para todo mundo. Mas as pessoas, o Valdir Borges também tá desejando pra gente uma boa noite. Quero ver o pessoal do Mais KM. Será que eles vão participar, Diego? Ah, com certeza, hein? O pessoal foi convocado em peso aí. Opa, então daqui a pouco eles aparecem, né? Vamos ver, né? Vamos convidar o pessoal. Aparece dois, né, cara? Jesus amado, né? Quebra nossas pernas, né? Enfim, né? E temos também aqui, né, pra terminar com o Tubarão, o senhor Celso Bottetti, que é o eterno presidente da
Inter de Limeira. Então temos aí uma sexta-feira animada, vamos falar um pouquinho de futebol, mas hoje o esporte não é o futebol. Hoje a gente vai falar de um outro esporte que o Jonas é um praticante. Percebo que pelo seu corpinho aí, cinturinha de ovo, e está realmente preparado para isso. Jonas, boa noite. Boa noite, boa noite pro pessoal aqui. Boa noite. Tu, né, que participou com a gente, né, que tem um programa legal, né, tia? Vamos lá. Junto. Tamo e junto. O pessoal de casa aí que nos acompanha pelo Facebook, pelo... Eu vou falar Instagram de novo, toda vez eu falo Instagram. É verdade, né? Não tem. Pelo YouTube, vamos falar um pouquinho sobre corrida, né? Que é a especialidade do pessoal que tá aqui. E falar um pouquinho de futebol, de seleção brasileira, um pouquinho da Inter, do Galo, infelizmente o Galo Opa. Vem perdendo aí. Temos também, né, comunicados do futebol amador de Limeira, as pessoas futebol que são amador, firme esporte aqui, amador, ó. O Diego que é da... muito boa, viu? Não, opa, amador, o pessoal acompanha, curte gosta. Pra caramba. Então, ó, o João Márcio também tá aqui com a gente, né, e tá já destacando. Aliás, daqui a pouco vai ter um aniversário, vai ter... Ô Wesley, você me consiga depois um parabéns aí especial, porque tem gente importante da rádio fazendo aniversário no domingo, viu? Então, tem gente importante lá. Depois eu passo para você ali, você põe o parabéns, né? Você põe o parabéns. Mas vamos lá. Deixa eu apresentar essas pessoas que estão aqui conosco, cara, que vieram justamente para divulgar o brilhante trabalho que fazem aqui em Limeira. Esse final de semana... Admiro muito, viu, correr. Tu admira as pessoas que correm, né, velho? Eu também, assim. Eu tento, né, cara? Eu engano bem, né? Eu engano bem. Mas, de um modo geral, eu queria agradecer a presença de vocês. Eu vou pedir para que vocês mesmos se apresentem, né? Eu sei o nome de todos, né? Ao contrário de alguns amigos aqui ao meu lado que tem dificuldade. Ele, sabe o que ele disse? Que depois da Covid ficou assim. Mas para mim é tudo desculpa, entendeu? Desculpa, é tudo desculpa. Sempre. Mas por favor, Laine, Diego e Kelly, uma boa noite. Peço que vocês aí se apresentem para falar um pouquinho desse brilhante trabalho que vocês vêm desenvolvendo aqui conosco. Boa noite, tudo bem? Boa noite, tudo bem, Laine? Eu sou a Que legal. Seja bem-vinda, Elaine. Show de bola. Opa. Vamos lá. Sou o Diego Campos, sou professor, né, de educação física. A Laine, nossa presidente, está tímida, mas ela não é assim, não. É, então, eu achei estranho, né, cara? Eu achei estranho. Eu acho que alguma coisa aconteceu. Ela tem problema com ela o microfone. Ela falou assim, ó, cara, aqui pelo celular eu resolvo tudo. É agora chegou no tal do microfone, Jesus amado. Ela dá aquela... a todo mundo olhando para ela, ela fala, e agora, né? O que que eu falo? Mas essa guria, cara, deixa eu falar um pouco pro pessoal de casa, né, da Laine, que ela tem, assim, um talento, de liderança que poucas pessoas têm. Eu tive a oportunidade de escrever isso para ela, em que ela consegue basicamente convencer as pessoas de uma causa sem precisar sequer erguer a voz. Então ela vai... Isso é talento, né, Diego? É talento e ela cativa, né? Pela cativa. Energia, pela publicidade... Isso é muito legal. Também, né? Não, pelo exemplo, ela corre bem essa guria, né? Vamos combinar. Essa guria, eu diria que ela voa. Vamos conversar, Diego, com ela depois? Isso, ela... não, exatamente. Chega perto da Laine que é sucesso. Cara, essa guria corre bastante. Kelly. Meu nome é Kelly Vitorino, prazer. E eu sou professora de português aqui, tá cheio de professores. Hoje é um dia dos professores. Eu corro desde 2017, faz 7 anos aí que eu tô na caminhada. Às vezes paro, outras vezes não. Mas a corrida é assim, faz parte da minha vida e é isso. Agora mais KM no peito, que é nosso manto. A gente defende a toda a raça, né, Laine? E a Laine é que nem a gente fala assim. Antes, eu e o Negão sempre comenta sobre isso. Falo Negão porque a gente, né? Já tem uma história de longa data, né? Então, assim, a gente comenta sobre a Laine, que a Laine, ela é... Por mais que ela é tímida, assim, na frente do microfone, mas é um respeito muito grande, porque ela é nossa chefa, ela que dá direcionamento. Quando tem que chamar a atenção, a bicha é chata. Ela é a Laine. Ela então, sabe. Ela é porreta. Ela sabe fala lidar, assim, né? Não sei se eu posso falar isso, mas é isso. Mas que bom, cara. Olha, queria realmente agradecer a presença de vocês. Daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho mais da corrida, falar um pouco do evento, falar um pouco do que é o Mais KM, o que ele tem representado, quantas e quantas pessoas têm participado mais do grupo. E isso é legal, né? Eu acho que o Mais KM está num momento de ascensão, né? Isso é uma coisa gostosa e numa ascensão que vai justamente das pessoas acreditarem no projeto, né? Acreditarem nas pessoas que envolvem e um vai ajudando o outro. Eu acho que esse é o segredo, né, Laine? Um ajudar o outro, não é? É verdade. Esse é o nosso lema.
É, um se ajuda e um ajuda o outro e tudo mais. Que show de bola. Mas daqui a pouco vamos falar um pouquinho. Eu vou chamar o Jonas aqui para me ajudar a falar um pouquinho do esporte futebol. Mas antes de falar do futebol, eu vou chamar, vou atrapalhar o Wesley no jogo dele, que tava ganhando ali na hora que ele ia conseguir ganhar as moedas do Tigrinho. Mas que todo o pessoal, inclusive, imagino que o pessoal do Mais KM, que espero que participe aqui pelo YouTube, o pessoal começa a aparecer por aqui, né, cara? Olha que show de bola. Mas o que nós temos hoje, então põe na tela aí pro pessoal ver os brindes, né, cara? Os brindes da, vamos lá, atenção, a baguete da paneteria Vila Aparecida. Deem uma olhada lá, por favor. Olha que bonita a baguete do Vila Aparecida. Então, todas as pessoas que participarem. E aqui eu vou pedir assim, ó, além de vocês nos divulgarem, né? Então, compartilharem. Peço a gentileza de mandar perguntas aqui pro pessoal do Mais KM, pro pessoal que tá participando aqui do programa. Então, pessoal que mais compartilhar, o Tubarão tá lá na técnica observando aqui todas as pessoas que estão compartilhando. E, ao mesmo tempo, por favor, né? Prestigiem aí a paneteria Vila Aparecida. Então, a pessoa que mais compartilhar, interagir conosco, vai estar concorrendo aí a baguete da paneteria Vila Aparecida. Além disso, não sei se vocês gostam e tal, de uma cervejinha, olha lá, atenção, o homem tá perdido, tá enlouquecido o homem, olha. E também uma tilápia da peixaria Peixe Bom, que tem um valor que eu vou falar, né, Jonas? Senhora. Uma tilápia e uma cerveja. Eu sei que o Diego não bebe, é um abstêmio pela própria... Deixa eu falar assim, vai que as pessoas acreditam, Diego. Vai, não, é que... não precisa, vai que as pessoas creem nisso, né, cara? Vai que eles acreditam, né? Fica assim, ó. Tá, dizem que uma mentira contada muitas vezes vira uma verdade, né? Então vai que é, né? É, então, né? Olha que maravilha. Mas pessoal, então, que também compartilhar, vai estar concorrendo a uma porção de tilápia lá da peixaria Peixe Bom, que fica ali na rua Cravo, número 253. Mas eu acho que não há pessoa que mora na cidade de Limeira que não conheça a peixaria Peixe Bom, né, cara? Eu imagino que todo mundo conhece, com certeza, né, Jonas? Faz muitos anos, né, Tietchan? Sim, já tá bastante tempo aí, né, cara? Já tá bastante tempo. É uma peixaria bem conceituada aqui na cidade de Limeira. Sim, até na região. Na região também, né? Tem toda uma pegada nesse sentido. Pessoa de peixe, né? Principalmente tilápia, cara. Opa, tilápia, né? A tilápia. A tilápia aqui é boa, não. É verdade. Mas o São Peter tem seu valor, né, cara? É lógico. São Peter tem seu valor. Tem. Então, queria, então, para começar aí os nossos trabalhos futebolísticos, né, cara? Bora. Nós vamos falar um pouquinho aqui. Opa, o homem ficou preocupado. No Dia Mundial da Água, ele não trouxe água pra gente, né, cara? Olha, eu vou falar esse Wesley. Mas antes, vamos falar um pouquinho da Inter, que tá se preparando pra Série B do Campeonato Brasileiro. Eles contrataram aí, só agora, entre o dia 20 e hoje, o volante Tauan, né, 29 anos, lá da Portuguesa, e o promissor Lucas Paraíso, de 21 anos. Estão trazendo também o Gustavo Heblin, de 27 anos, e também estão trazendo o Eric Luiz, esse já que jogou aqui pela Série A2 do Rio Claro, né, também... ele é um atacante, né, também fez gol aí na Série A2, e que está... Pronto, ele já foi formado pela Portuguesa Santista, jogou pelo Bahia. É legal que hoje em dia, Diego, a gente olha esse transfer market aqui, tem a capivara do jogador, entendeu? Aí você já sabe, inclusive, por quanto ele foi bem vendido, para quem foi vendido, enfim. É o que você acha dessas contratações aí, seu Jonas? Ô, Tchê, a Inter fez um bom Campeonato Paulista, né, Tchê? Isso acho que ajuda muito, porque o ambiente, principalmente de jogadores. Às vezes você contrata jogadores bons, só que num time que não tá entrosado, acaba não rendendo, né, Tchê? Então, a Inter, querendo ou não, contratou alguns jogadores com aval do técnico. Manteve, né? O técnico, manteve, né? Manteve o técnico, então ele trouxe, com certeza, deve ser jogadores que ele conhece, que ele tem a confiança. E é isso aí, Tchê. Eu acho que só perdeu poucos... atletas, não foi, Tchê? Eu acho que foi o Gustavo, dois saíram, foi o, né? Gustavo, assim. E o Quirino, que eram os principais jogadores, mas manteve ali. O desafio tá aí, né? O desafio tá aí. Repor a altura, né? Se você pegar os jogos da Inter, os principais jogadores, os dois sempre estavam ali na cabeça de chave, né? Entre os melhores jogadores. Mas eu tenho esperança que a Inter vai fazer um bom campeonato da Série D. Quem sabe não sobe, né, Tio? Então, essa é a grande esperança, né? Todo mundo tava desacreditado, né?
É, você pega, por exemplo, todas as expectativas que se tinham do campeonato que a Inter ia fazer, não se tinha, até não sei se não o Diego chegou a acompanhar o que aconteceu com a Inter de Limeira. Não acompanhei. Corrida, eu sempre fui muito ligado em futebol, mas de uns 2-3 anos pra cá, eu desliguei legal. Tu desligou legal. Sou palmeirense, só comemoro o título. Olha só. Olha que maravilha. Só vem palmeirense. Não, peraí, tem algo errado. Porque cara, gente boa. Eu falei assim, eu mandei assim, Laine, me fala. Então, falei assim, Laine, pra quem tu torce? Ela falou, ninguém. Eu falei, bom, eles são pessoas que correm. Não torce. Aí os dois são palmeirenses. Aí agora mais um palmeirense. Não, Deus o livre. O pessoal de casa, então. Deixa eu até comentar o que o pessoal de casa está falando, né? Então, olha só. A Quitéria Quinto está nos desejando boa noite, falando bora mais KMs. Uhul. Equipe lindas. Olha bora, que Quitéria. Show de bola, velho. Tamo junto aí. Também, né, participa, né, a Fátima Silva, como falei, uma boa noite aos participantes. E aqui temos o Valdir Borges. Dani Robinho caiu na armadilha das Maria Chuteira, não pode ver um boleiro da Eles Ferro. Ah, o Valdir tá preocupado com a história dos jogadores que foram condenados. Cara, eu tava hoje conversando com o Tubarão sobre isso, mas assim, é um assunto, Valdir, que envolve tantas questões e tantas facetas, que eu acho que tinha que ter um programa só sobre isso, até de, pra... De no mínimo 3 horas. De no mínimo 3 horas, não é, Diego? Então, assim, basicamente... Bem polêmico. É uma situação polêmica, né? O Rodrigo Forte, boa noite. Boa noite a todos da mesa e viva o Rio Grande do Sul. Opa, Rodrigo, tamo junto. Hoje eu vim de chapéu, que vai que ninguém me reconhece como Tchê, né, cara? A Kelly falou que eu não perdi o sotaque. Perdi, já tô praticamente um limeirense. Praticamente. 23 anos, cara. Tô chegando, né? De guria. Os guria. O Bardini, que sempre participa conosco, fala que o Tubarão, nesse momento, tá na academia. Na academia de chope. Não, na sauna. Pode estar na sauna ou na academia de chope. Cara. Academia a Adriene Silva, desejo os parabéns aí. A Silvana Garré falou assim, ó, eu já compartilhei até no Rio de Janeiro, ó, tamo voando pelas redes, né? Obrigado, e ela guria. Sempre ganha, não ganha. Não, ela já participa. Deve essa, ter uma essa guria. Baguete lá. Opa, essa guria. Peixe, deve estar com o congelador dele. Congelador já deve estar pronto. Tá. A Fabiana Couto Campos, já dizendo que quer o prêmio. Não, eu fosse eu aqui, ó, basta compartilhar, fazer pergunta pro pessoal do Mais KM que tá aqui conosco. A Fabiana, a Silvana Garré, a Fabiana Couto, e tá dizendo que ela é palmeirense também, aí, né? Tá ali, ó. É a geração é dos palmeirenses, né, cara? O Tony Alves, né, deseja também uma boa noite a todos os participantes do programa, uma boa noite pra ti. E também, deixa eu ver aqui, tem bastante, a Jaqueline Drago que tá com a gente, mandando um grande abraço. Tem também, peraí, deixa o Jurandir, eu... O Jurandir tá aí. Tá, aqui também, é que o meu começou a enlouquecer aqui, de repente tem as pessoas... Um abraço, foram. Jurandir. Ó, o pessoal do Mais KM, ó, já tá dando as caras aqui, ó. O Douglas Robinho tá dizendo que os convidados são incríveis, olha só. Olha lá, temos o Diego, né, que tá aqui com a gente, o outro Diego. Na verdade, Diego a equipe, ó, Laine, fica a sugestão para que o próximo nome do Mais KM é Mais KM, Diego, entendeu? Porque tem uns 8 Diego, assim, né? Mais Diego KM, depois vai pra frente. O Gilmar também tá com a gente, dizendo Mais KM é top. A Sofia lá de Santa Catarina aplaudindo aqui o pessoal no Mais KM. Também temos a Patrícia Luiz, o Cláudio Rosendo, o Natal, né? Natal Mora. Tem também a Geli Polato, a Fabiana, né, que também está participando aqui com a gente. Olha, estamos com um grupo bem legal assistindo hoje o programa. O Alves Stone já fez uma pergunta. Se depois for entrar, tá aqui no Facebook, tá bom? Pois não, manda aí. Pergunta já? Vou, pode fazer. Ele tá perguntando para a equipe Mais KM, né? Até quantos quilômetros eles correram em corridas oficiais? Olha só, cara, que legal. Diego quer responder. Pergunta do Alves, ali, nosso né? amigo Alves Stone. O nosso Alves Stone, show de bola. Então, eu sou um corredor recente, né? Então, eu já fiz corrida de 5, de 10, tenho uma de 15 agora em Paulínia. Já corri 21, mas não em corrida oficial. Legal. Na rua, assim, treinando. Mas dentro da equipe lá, tem o pessoal que corre 21, tem o pessoal que é maratonista, corre 42. O Anderson 42. Mesmo. Então... E assim, lá, a gente se reúne e cada um vai no seu ritmo, vai no seu tempo, e um incentivando o outro a evoluir. E no seu KM. Então, quem ainda não corre, faz caminhada, começa com a gente na caminhada
e a evolução vai ser de acordo com a vontade da pessoa. Entendeu? Então, a gente tem até maratonista lá no grupo. E isso é uma coisa legal, né? O grupo, ele tem se caracterizado não por ser, e aqui até falando pro pessoal do Bate-Bola, que é um grupo que o objetivo não é o pódio. É, o pódio ele é uma consequência de um processo. Né? Então, até onde eu tenho acompanhado, Jonas... Eu sou competitivo. Tu és competitivo, eu sei. Mas o legal, né, do Mais KM, ele parte por essa ideia de criar um grupo que consiga reunir pessoas que estão numa causa comum e que, de certa forma, se sintam à vontade para... Não, porque às vezes as pessoas pensam, não, que eu preciso ser um atleta para participar. Aí tu olha o perfil das pessoas, cara, tem pessoas de todos os perfis. Sim. E sabe o que eu acho interessante? Que nem a Elaine me convidou a fazer parte do grupo, fui acolhido lá, tô recente no grupo. E assim, o Mais KM não é uma assessoria, então a gente não vai lá, ninguém vai passar treino para ninguém. Sim. Lá tem pessoas de várias equipes, né? Então tem pessoa que treina com o Bira, que aparece lá, tem do Marcelo que vai lá, tem o pessoal da Ala que vai lá, tem o pessoal da Ana. Então, várias assessorias se reúnem num grupo de amigos, né, Elaine? Que a ideia é essa. É. E dentro, um vai ajudando o outro. Ó, eu fiz isso aqui, pra mim deu certo, eu evoluí. Sim. Vamos tentar? Vamos. É amizade, entendeu? Meu. Então, na amizade... Essas trocas, sim, né? Isso. Então, troca é um grupo de informações. Não é uma assessoria esportiva. Não tem competição, entendeu? Entre a gente. É amizade, e cada um faz o seu, né, Laine? É lógico. E junto. A gente se inscreveu numa prova... Vai lá correr 5, 10? Cada um dá seu melhor lá. Sim. Tem os atletas que pegam pó direto, tem uns que estão começando a pegar agora, tem uns que ainda nem é o objetivo pegar pódio, é promover a saúde e a qualidade de vida. Então, mas eu... o legal é que o Mais KM abraça todo mundo. Legal. É. Eu sou um pouco competitivo. Ah. Tem, assim, vou fazer duas perguntas, tá? Certo. Tem corridas para iniciantes? E qual a quilometragem? E tem pódio para equipe, essas coisinhas assim, ou não? Ah, depende do organizador da corrida, né? Então, que nem normalmente o pessoal que inicia já não vai sair correndo 10. Começa lá começa nos 5 km, né? Começa devagar. E vai evoluindo. Aí o pódio é para cada categoria. Tem categoria 1, 2, 3, mais ou menos assim, iniciante, médio. Não, normalmente as corridas que elas organizam fazem o pódio geral e depois por categoria, por idade, né? Por idade. É. Ah, tá. Mas então, que nem você falou de... Aí tem pódio PCD também, né? Pódio PCD. Se tem corrida para iniciante. Na verdade, toda corrida paga pode ir tanto aquela pessoa que já corre há muitos anos ou quem começou a correr, por exemplo, há 2 meses. 2 meses. Só que aí você faz o seu tempo. Tem gente que faz 5 km em 20, em 25 minutos. Entendi. Agora, tem gente que começou a correr pouco tempo, faz em 40 minutos 5K, sabe? Não importa, o importante é isso. Você tem vontade, iniciar, meu. Caminhada e, consequentemente, trote, corrida. E a corrida embora. É uma competição muito individual, né? Isso, é individual. E apesar dela ter esse desgaste físico, é sua mente que vai fazer você progredir, você chegar no seu objetivo. Sim. Então, é uma competição com você mesmo. Você faz hoje um tempo, que nem quando eu comecei a treinar ano passado. Eu já sempre corri, mas nunca me preparei para correr. Ano passado eu falei, não, eu quero melhorar. Aí busquei a assessoria do Tom, né, que é meu treinador. Falei, Tom, eu vou treinar, porque o Tom foi guia do Odair, o Tom disputou. Sei quem que é. O Tom corre pra caramba. Ele corre bem. Eu falei, só que eu só quero correr 5. Não é esse negócio de correr 10, correr 15, 20, que eu não vou, não. Falei, não, beleza. Ele começou a preparar para correr 5. Eu cheguei num ponto 5 que eu falei, pô... Não dá mais, tem que evoluir. Fui pros 10. Isso agora que é eu corro 10, né? Tipo, praticamente não você fica esgotado. Supera, né? Eu falo, pô, tá na hora de aumentar. Então eu já quero fazer uma prova o de 21 corpo esse pede ano. Mais. Então você vai se superando. Então, você vai aumentando o seu limite e vai evoluindo, né? É legal. Deixa eu falar um pouquinho, né? Porque eu participo pelas beiradas, né? Fico observando. Mas eu queria que a Elaine contasse um pouquinho pra gente como surgiu a ideia, da onde tu pensaste em organizar as pessoas para fazer um grupo de corrida. Porque, afinal, as pessoas... Vocês lembraram muito bem, né? Porque a grande pergunta que as pessoas fazem, afinal, é uma assessoria? Tanto que quando eu os conheci, né? Eu tava participando da corrida da Pai de Limeira e eu vi lá, fiquei olhando, pensei mais ou menos como o Diego, assim, sabe? Diz assim, olha, tia, eu acho que eu tô precisando de alguém para correr junto, para ver como que é. E aí eu vi lá, né, a tenda do Mais KM, aí a Elaine me recebeu, muito simpática e tal, foi falando um pouquinho de como funcionava, eu achei bem legal, ela me colocou no grupo, aí ela falou, nossa, você deve ter perdido, nossa, eu botei o gaúcho no grupo, que desgraça. Mas aí eu falei, olha, que triste, exatamente. Vai correr até de costela, vai né, velho? Só isso, né? Vai ser, esse gaúcho é só costela.
Errado não tá, na verdade, né? Na verdade, errado não tá, né? Você fazer o churrasco. Eu acho que foi por isso. Ela pensou que eu ia fazer o churrasco com fogo de chão. Não, já vou deixar de público aqui que vai rolar o fogo de chão, com certeza. Mas, Laine, da onde surgiu a ideia? Então, a ideia surgiu assim. Que legal, cara. Aí eu comecei a fazer academia. Aí na academia que eu treinava, tinha crossfit e a gente corria em volta da academia. Aí, tipo, eu era bem pesada. Aí eu falei, nossa, legal, né? Eu vou ver se eu consigo. Eu fui começando a me apaixonar pela corrida ali no trote, em volta da academia e tal. Eu falei, eu vou ver, né, algum lugar que tenha corrida. Sim. Aí fui, procurei, entrei em uma, entrei na outra. Aí devagarzinho, daí eu fui emagrecendo. Em um ano eu emagreci bem. Aí que aconteceu? A gente pensou assim, eu, as meninas, minha cunhada, mais umas amigas minhas que estão no grupo também. A gente pensou, vamos correr de domingo, porque tipo, eu sou manicure. A maioria das meninas lá trabalham durante a semana, sábado, sim. Não consegue correr. Sim. Porque a maioria das assessorias das pessoas que correm, no sábado que eles correm. E a gente falou, vamos correr de domingo. Aí começamos a correr de domingo. Aí, mulher já viu, né? Se reúne. Daí a gente falou assim, ó, vamos fazer uma camiseta. Porque, tipo, a gente precisava de um nome e tal, legal. Aí a gente fez, era mais KM e menos drama. Ah, foi. Começou assim. Em que ano foi isso, Laine? 2019. Antes da pandemia ainda, sim. Aí a gente pegou e fez mais KM e menos drama. Igualzinha essa, mas aí tinha o drama embaixo. Sim. Aí não pegou o drama. Então pegou mais KM, porque daí a gente chegava nas corridas com as camisetas, a pessoa falava assim, a turma do mais KM. Ou a gente fazia inscrição, aí às vezes a gente colocava mais KM, né? Sim. Aí pegou. O drama caiu. Acabou o drama. Olha que maravilha, menos, né? Drama mesmo. Bonita história de superação, era, né, Laine? Um filme, né? Drama. Não, e a bem da verdade, o que tu falas, né, sobre a questão da corrida, é que você foi respeitando os limites do seu corpo. Porque às vezes as pessoas têm essa ideia de que eu preciso já estar pronto pra começar a correr. É dar o primeiro passo. Sim. E foi assim com você. Aí, daí foi indo, um foi vendo, outro foi vendo, a gente com as camisetas e tal. Aí foi acontecendo a equipe. Na verdade, a gente não era uma equipe, a gente era amigos que gostava de correr. Sim. Aí, conforme foi crescendo, assim, a equipe, aí... Hoje somos... Virou um grupo, é um grupo 110 imenso. 110 pessoas. E aí, Kelly, conta pra mim a tua relação com o Mais KM, que eu vejo que, assim, nós estávamos... Depois eu peço até que vocês, no segundo momento, a gente vai falar um pouquinho do que foi o grande evento desse final de semana. Eu acho que é a cereja do bolo, né? De todo o trabalho que vem sendo pensado, né? Eu acho que haviam mais de 500 pessoas no Horto Florestal no final de semana. Caramba. Que participaram, né, do evento do segundo treinão. Mas depois a gente até vai colocar umas fotos, pessoal, de casa a ver. Uhum. Mas conta, qual é a tua relação com esse Mais KM, o que você sente participando desse grupo, Kelly? Certo, vou contar um pouquinho do início, assim, da minha trajetória na corrida. Eu comecei a correr, na verdade, porque meu marido me chamava pra correr, eu não gostava. Mas eu ia, falei assim, uma companhia, domingo, a gente tá junto, vamos correr. Aí a gente fazia, da minha casa até o bosque no centro, do centro até minha casa. Dá 8 quilômetros, mas não 8 correndo. A gente fazia 5 correndo, o resto caminhando. Aí, beleza. Aí eu fiquei nisso uns 3 anos. Muito bom pra mim, só que eu engravidei. O que aconteceu? Parou a corrida na minha vida, porque eu tive que parar, né? Aí eu parei de correr. Aí eu engravidei, aí eu optei, depois que eu tive minha filha, a ficar 1 ano só por ela. Falei, não vou voltar a correr, por mais que eu goste, eu não vou voltar, eu prefiro dar essa pausa. Beleza, dei a minha pausa. Só que aí chegou um momento que eu falava assim, meu, eu preciso correr, eu preciso sair, eu preciso correr, e é o que eu gosto de fazer. Aí eu voltei a correr por conta, sozinha. Só que aí, o Negão, ele já fazia parte do Mais KM. Só que eu não sabia que ele fazia parte dessa equipe. Aí eu falei assim, meu, uma pessoa que hoje eu admiro, que tá muito bem na corrida, tá evoluindo demais, era ele. Aí eu chamei ele, a gente tem 32 anos de amizade. Aí eu falei assim, ô Negão, meu, me ajuda a correr, meu. Me ajuda a voltar. Você tem essa mensagem, né? Aí eu falei legal, pra ele, cara, assim, meu, se vira, monta um treino aí pra mim. Por mais que você não dá assessoria, monta me ajuda, treino. Né? Me ajuda, né? Eu faço por conta, só que eu preciso de um norte. Você é meu norte, falei pra ele. Sim, você é uma referência, né? Aí ele falou assim pra mim, meu,
quer saber? Eu tô participando de uma equipe maior legal, mais KM. Eu vou colocar você no grupo. Eu falei assim, ah, coloca eu lá, qualquer coisa pra mim tá bom. Mas eu não sabia que o mais KM não era qualquer coisa. O negócio era punk. Era fundamental. Aí na hora, né, que eu entrei no grupo, eu falei, caramba, mais de 80 pessoas, velho. Aí ele me apresentou a Laine. Aí eu fui no... Era um treinão que vocês iam fazer. Sim. Junto com o pessoal lá, mas não era do aniversário, né? Tudo junto e misturado. Aí ele falou assim, ó, já vai ter esse treinão no pessoal. Vai lá. Eu falei, demorou, vou. Chegou lá, eu falei assim, eu quero conhecer a Laine, porque a Laine que é a falada do mais. Ela que é a grande famosa, né, velho? É famosa, né? Meu, tua mulher é humilde, velho. Aí ela trouxe eu pra equipe, aí eu comecei a participar. Aí ela falou assim, Kelly, eu preciso de alguém que mete a cara junto comigo. Eu falei, meu, eu sou essa pessoa, vamos lá, né? Véio. Tamo junto, eu, né? Falei, eu meto a cara e o povo sabe que quando eu falo que eu vou fazer, eu vou. Aí juntou, né, Laine? Aí a gente começou a meter a cara, o que ela precisava, ela falava pra mim. É, só que assim, é tudo ela que dá o norte, entendeu? Assim, tudo gente, parte é da Laine. Isso. Aqueles ninguém treinos de 5 e meia da manhã, porque assim, okay. Deixa eu te explicar, Jonas. Mas foi bem legal. É assim, interrompendo um pouco a Kelly, me perdoa, mas assim, só pra vocês entenderem, até o pessoal de casa, o que ela quer dizer assim com os eventos é tipo 5 e meia da manhã de uma terça-feira, antes do trabalho. Sim. Então assim, ó, tem vezes o pessoal sai 5 e meia da manhã, tem os pontos... E aí cada um corre o que pode. Então um corre meia hora, então dá 5h30, 6. O outro já corre um pouco mais. E isso é legal, né? Então isso acaba fazendo... Isso. E o que você descreve é exatamente o sentimento que as pessoas que participam do Mais KM têm. Ninguém tem a obrigação de estar lá. Mas todo mundo se sente bem quando está. Então, independente de há pessoas que de repente nem se encontram, né, Diego? De repente, um grupo não encontra outro. Porque hoje, como tu disseste, só no grupo do WhatsApp são mais de 100 pessoas. E de repente um tá lá, entra um, aí o pessoal... Não é obrigatório. Não é, né? Não existe uma obrigação, não existe uma participação financeira. As pessoas participam naquilo que podem, né? Estão organizando agora o churrasco, né? Que vai rolar agora dia... Domingo, né? Domingo, dia 17. Para comemorar, exato, para comemorar o evento, que foi um evento maravilhoso. Já vamos falar um pouco sobre ele. Mas enfim, né, cara? Eu acho assim que é um exemplo de grupo que faz com que as pessoas pensem que às vezes, quando se quer participar de um esporte, é fundamental você dar o primeiro passo. Sim. Né? Como tu disseste, o primeiro passo, ele é decisivo. E ninguém dá esse passo por ti. Tu até pode ter uma referência, né? Tu até pode ter... Se tu não der o primeiro passo, fica um pouquinho mais complicado, né? Você que é professor de educação física, tem esse desafio o tempo todo, né, Jonas? Tem sim. Principalmente hoje em dia, né, que... Principalmente eu vou falar aqui da minha área, que são os meninos, né? As criançadas e os adolescentes. Que hoje em dia o celular dominou, né? Uhum. O celular dominou. Eu tenho dificuldade nas aulas, com a molecada que fica no celular toda hora. Então a gente tenta incentivar eles ao esporte, né? Então qualquer incentivo ao esporte, dependendo da idade, que seja o idoso até a criança, acho que o esporte é essencial à saúde, à longevidade da vida, né, Tchê? Exatamente, né? Hoje acho que se preocupa muito com isso, sim, né, cara? E hoje a comunicação, que você falou, é um combina com o outro, um puxa o outro ali, né? Às vezes o cara nem acorda com vontade de ir, aí põe, vou correr. Eu falo, putz, vamos lá, vamos embora, né? Acho que acontece isso com vocês. Eu fui na natação, eu nado, né? Preciso voltar a nadar. Nada, tu quis dizer, nada, né? Nada. Ah, tu nada. Não, é isso. Agora eu entendi. Sei, então né? É gostoso. Às vezes tá no grupo lá, fala, vai ter uma competiçãozinha. Falou, vou treinar pra competição, porque eu sou o que eu falo, eu sou competitivo. Alguém, vocês treinam também não, pra competição. Eu também. Não sim. É? Então, não, ali você cada tem um de tudo. Motiva ah, mas um jeito. Tem que ter, todo mundo tem que ter. Exatamente, um né? Isso que tá falando é o desafio. É o desafio. É poder estar participando do grupo, mas alcançando as suas metas. Lógico. Né? Cada um tem uma. Cada um no seu limite. Eu decidi começar a treinar a corrida por isso. Eu fiz a corrida do servidor ano passado, aí fiquei em segundo e não treinava. Cheguei quase morrendo. Falei, nossa. Pô, tem incentivo agora, eu quero chegar em primeiro no ano retrasado, né? Falei, ano que passado, eu queria chegar em primeiro. Aí comecei a treinar. Aí fui segundo de novo, porque o cara também tava treinando. Ele também teve a mesma ideia. O único problema foi esse. Você o seu concorrente. Você foi falar pra ele que você treinou? Ele falou, eu vou, agora eu vou. Então, peraí, eu também, agora né, eu velho? Vou. Eu também. Na deixa eu passar a bola um pouquinho aqui pro pessoal que tá bombando a nossa. Legal. Olha, o pessoal tá comentando pra caramba. Então, deixa eu colocar aqui, ó. O Tony Alves fez a pergunta. Olha, minha família também, olha que legal, como é bom ter prima. Ó. A minha Dinda tá mandando um abraço. Olha, direto de Esteio, tudo lá do colorado, Rio Grande do Sul. Tchê, tudo gente não, tudo boa. Gremista, rapaz. Lá, tá,
daqui a pouco é que os primos colorados também aparecem. Eles daqui a pouco aparecem, né? Eles aparecem. O Orlando Dutra, falando que tá antenado aqui conosco. Cláudia Viana, né? Sou Mais KM. Lei Savassi também, que sempre participa. Uma boa noite. Tem aqui também, deixa eu colocar aqui, a Suelen Poças, né? Meu time Mais KM, né? Do coração. E uma outra pergunta, né? A corrida de tradição no Brasil, qual que é que eles gostariam de participar? Tem alguma, Diego? Ah, eu quero participar, eu vou participar esse ano da Meia Maratona do Rio. Vai ser minha primeira meia maratona. Que você já está almejando participar. Tradição, né? Tem tradição, né, cara? É, vai ser com... a minha. Essa tem vai ser a sua. Que todo mundo gosta de correr, né? Sim. Essa não tem. É que, na verdade, a São Silvestre, dado assim, todo mundo quer participar um dia, mas todo mundo que participa reclama. Sabe? É o tipo de situação, né? Todo mundo, não, quero participar de uma São Silvestre, mas participo, puxa, mas tinha muita gente e tal e tudo mais, né? O Paulo Gachê, que também está conosco sempre desejando boa noite. O Alves Tony fala que já correu, ó, a São Silvestre, a meia maratona e a volta da Pampulha, ó. Praticamente um corredor, né? Ele que está aqui conosco. Aí temos também, deixa eu dar aqui, o pessoal tá... O Tubarão diz o seguinte, né? O Tubarão, nosso grande patrono, que tá aqui todos os dias, diz o seguinte. Povo simpático esse do Mais KM, hein? Parabéns. Cara, Tubarão, tu vai ver que é um pessoal muito simpático, muito agradável. Pessoas que acolhem. Uhum. Porque hoje a grande questão, né, que se fala, né? O celular que você tá citando, ele acaba nos distanciando. As pessoas não têm mais relações de estar próximo, né? De sentar, de conversar, de correr. E isso é uma coisa que, infelizmente, a sociedade tem nos feito construir. Você não consegue construir, correr, né? Com o celular na mão, né, Tia? Não. Não tem como. Tia, olha. Olha. É que assim, né? E também tem esse detalhe. E o legal do Mais KM é justamente isso, né? Essa participação que faz com que tanto aquele que é o poser, né? O cara que precisa se não colocar no Insta, não consegue correr. O pace não sobe, né? Não sobe. Falou isso aqui. Né? Exatamente. Se não colocar no Insta, o pace não sobe. E aí, ao mesmo tempo, né? A gente pode pensar que tem também aquele que tá querendo estar junto com o pessoal, sim, né? Que tá querendo participar. E tem as famílias que participam. Sim. Isso é legal, né, Laine? Sim. Tipo, sempre que participou, não é só o corredor, é todo mundo que tá junto, né? Uhum. Isso é importante, né? Sim. E todo mundo que chega lá, a gente acolhe bem. Sim. A gente acolhe. Porque eu acho assim, o esporte, qualquer um, né? Ainda mais a corrida, que é o que a gente gosta. A gente tem que fazer por amor. Tem que se dar bem com todo mundo. Incentivar as pessoas realmente a correr, a fazer alguma atividade física. Com certeza. E isso é o mais importante, né? Sim, dar o primeiro passo para fazer uma atividade física, que é o que se espera. Sim. Já que vocês estão falando de esportes, eu vou aqui, ó, pedir pro Wesley. Oh, sai do joguinho, Wesley. Meu Deus, o Wesley tava no joguinho de novo. Olha lá, safado. Mas, ó, tamo aqui, ó. O Tubarão me fala, ó, que vai rolar nesse final de semana. Né, vamos divulgar, sim, aqui a segunda rodada da Copa Limeira. Os jogos serão no Centro Rural, às 8h15. Longe, né? Então, lá no Centro Rural. E vai jogar o Botafogo versus o Santa Fé. Depois, às 10h15, também no Centro Rural, Cosmos versus Viracopos. Eu imagino, eu acabei não pegando aqui com o Tubarão, Tubarão depois confirma comigo, mas eu acho que é no domingo, não sei se é no sábado. É domingo. Normalmente é de domingo os jogos, né? O pessoal trabalha no sábado, né? Exatamente. Aí tem também no Jardim Ipanema, que é lá onde foi a prefeitura organizou o Complexo Ipanema, né? Às 8h15, o Real Galácticos contra o Morro Azul. E às 10h15, o Novo Horizonte e o Comodoro. O pessoal tá jogando, né, Diego? O pessoal aqui, tá? E ele, né, deseja aí, ó, né, dizendo pra... chama-se Copa do Sidão aqui o campeonato que as pessoas estão participando. Depois o Tubarão me ajuda aqui, mas acho que é isso mesmo. Então, só pra... Porque, cara, como passou rápido, né? O programa já tá se esvaindo aqui, já, né? Eu só vou falar um pouquinho que nesse final de semana vai ter seleção de futebol. A seleção joga contra a Inglaterra, né, cara? E aí, qual a expectativa? Ah, o Dorival Júnior, né? Ele esboçou o time titular, né? Eu peguei agora pela Globo, né? Pela G1. Sim. Né? Quem joga? Então, só tem um jogador aqui que eu fiquei um pouco... Eu achei muito fraco. Quem que é o goleiro? Goleiro vai de Bento.
Lateral, ah, um novo goleiro Bento, esse, né? Muito bom goleiro, muito bom goleiro. É, revelado não, ele joga no Atlético Paranaense, teve proposta de vários times aí da Europa. Danilo, que é o lateral do Juventus, capitão, ele vai como capitão. Fabrício Bruno, nossa, eu vou assistir um jogo dessa seleção com o Fabrício Bruno, cara. Que tal, olha que maravilha, né, cara? Onde ele tá jogando? No Flamengo. Ah, é o que era do Red Bull. Que veio e saiu daqui do Bragantino, sim. Não, que falou que é muito rápido, sabe? Sim. Que pegando de todo mundo. Isso me dá medo, né, Diego? O último cara que falou que tinha alegria nas pernas, foi 7-1, lembra senhora. Disso, né, cara? Jesus Beraldo, amado, Bernard. Né? É, lembra? Alegria nas pernas. Beraldo, que é uma revelação, que saiu do 15 para Piracicaba, que tá no PSG. O menino tá jogando muito bem lá, entrou um jogo, fez um jogo no banco. No outro jogo ele entrou na metade do jogo e titular absoluto lá do PSG. O Wendel, que é o lateral direito do Porto, também o Porto tá muito bem. Então, como o time tá bem, chama o jogador. Vamos lá, sempre assim, né? Sempre assim. João Gomes tá muito bem também na Premier League, é o principal volante ali, desarme. Lucas Paquetá voltou a jogar bem, né? Teve aquele problema. Aqueles problemas, né, cara? Paquetá. Com a questão de máfia de aposta, né? Bruno Guimarães, então acho que ele vai de João Gomes de primeiro volante, Bruno Guimarães de segundo volante, e o Paquetá como meia ali, jogando com... E o jogador da Kelly lá, o Hendrick, vai jogar ou não foi convocado? Não, tá no banco de reserva. Vinícius Júnior, Rodrigo e Rafinha. Eu acho ali, acho que só o Fabrício Bruno, né, que podia entrar o Brenner, que é o jogador experiente que tá no Juventus. Acho que só esse daí, o resto acho que tá bem escalado. Sabe o que eu tava observando, né? Saiu uma reportagem da ESPN da comparação dos valores dos jogadores. Então, por exemplo, você comparar, né, a seleção brasileira de agora e amanhã, o jogo amanhã é às 16h, é isso? Acho que amanhã é às 16h que o Brasil joga contra a Inglaterra. E normalmente, quando você pega a seleção brasileira, né? As nossas seleções sempre foram as mais caras. Né? Você pega né, o próprio Robin, depois é outra época, Neymar e outros tantos. Uhum. E hoje, a seleção da Inglaterra, ela é mais valiosa do que a brasileira. Eu acho que poucas vezes na história... Né, do futebol, isso aconteceu. Né? Isso também demonstra um pouco, né, o momento que a seleção vive, né, cara? Eu acho que uma decadência, tem comentar, né? Tem se comentado muito. Eu acredito que o futebol brasileiro hoje está nivelado por baixo. Sim. E os dirigentes, eles não estão enxergando isso. É lógico que é negócio, né? Eles enxergam o dinheiro. Mas enquanto não enxergar que a essência a gente está perdendo, não vai mudar. A gente acaba mantendo uma mesma história, né, cara? A gente tem nossa característica de jogo. Segurar a bola, técnica e tudo mais. É diferenciado, né? Sempre foi, né? E é isso que tem que ser valorizado, tem que ser trabalhado desde a base. Não adianta a gente pegar o estilo europeu. É um estilo de sucesso, mas o nosso também é de sucesso. A gente pode fazer algumas adaptações. Todo mundo tá fadado a evoluir. O futebol evolui, né? Mas a gente tá perdendo nossa característica. E perdendo a característica dos caras... Né? Não tem muito para onde correr, né? Não tem. Eu sinto muito falta dos a gente estava anunciando aqui o futebol da gurizada, de várias, né? O futebol. Acabou esse futebol. Poucos são as pessoas que se dispõem a jogar. Né? Hoje é mais fácil você montar uma famosa equipe de... Quando você pergunta para as pessoas que participam do beach tênis ou do futevôlei, né? Inclusive a gente recebeu aqui um professor que se destaca na área de beach tênis. O que as pessoas mais comentam? De futevôlei. O que mais se destaca? É justamente porque eu convido mais um e pronto, eu monto um time. Hoje, para jogar futebol, você precisa tem que 11. Juntar um bando. O bom da corrida, né, é que você acaba, de certa forma, tu mesmo calça o tênis e siga a pelota. Sim. Se ninguém aparecer para correr, o que acontece? Você corre. Você corre. Tem desculpa, né? Exatamente. Não tem como dizer, eu até queria, né? Eu até tava queria. Sozinho, né? Como eu tava sozinho. Na natação também é assim, né, cara? Tu vai lá, não vou correr com a equipe. Ah, mas tu vai lá e vai sozinho. Deixa eu falar. O pessoal que tá em casa, eu tô vendo que tá bombando aqui, até deu tilt aqui no meu computador de tanta gente que tá participando. Isso é muito bom. Eu quero falar uma curiosidade. Pois não, vai falando enquanto eu tô encontrando aqui. Misturando futebol com a corrida, um jogador profissional corre em média de 11 quilômetros por partida. Por partida, é lógico. São tiros diferentes, né? São tiros curtos, mudar de direção. Você não trabalha mais a parte de resistência, a corrida, né? Mas tem um pouquinho também. Então, acho que a corrida, ela é um carro-chefe para muitos esportes, né? Para o futebol e para outros tantos, né? Pode pegar um gancho? Pode, pode sim. Aqui?
O Robinho perguntou qual a maior dificuldade para os grupos de corrida da cidade de Limeira. É uma boa pergunta. É uma boa. O que acontece? Hoje, o atletismo, né, é a base praticamente para todos os esportes. Né? Então, a corrida, que faz parte do atletismo... É base, né? É a base. Sim. Hoje, em Limeira, o que falta? Uma local. Cidade com 300 mil habitantes, não tem uma pista de atletismo oficial... Local. Falta entendeu? Muito. Opa, porque isso é legal. Olha a bandeira. Local, porque hoje o que a gente tem observado é um aumento progressivo do número de pessoas que praticam esporte. Sim. E a cidade não tem um espaço para isso. Entendeu? E o que acontece? Tem, né? A gente corre nas ruas, nos acostamentos. É perigoso. Tem um risco, e não é só o risco de ser atropelado, de ser assaltado. Poucos riscos, né? Então, as mulheres, principalmente, aí estão. Os casos que a gente tem observado na cidade. Então, acho que nossas autoridades aí. Não, calma, nós estamos em ano de eleição, né, cara? Estamos em ano de eleição. Olhem pro esporte, mano. Tem um lugar especial para isso, para ter um local adequado para treinamento. E outra coisa. Eu sei que a corrida virou um negócio, mas os preços são absurdos. É. Ó, tem pai de família, verdade. Mãe de tem família. De R$180. Entendeu? Então vamos dar uma segurada aí nos preços. Eu acho que isso é importante. É uma reclamação, né? Que a gente. Não, com recebe, certeza, sim. Com certeza. É porque evoluiu muito. Então, não pessoal, virou negócio. Né? Virou negócio. Né? Dá pra dar uma segurada. Dá uma. Ó, a gente fez nosso treinão. Verdade. Com os patrocínios que foram muito importantes. Só que assim. A gente gastou o quê? Quase R$6 mil? Quase 6 mil. Quase 6 mil reais. A gente fez um treinão que praticamente foi uma corrida. Para 500 pessoas, né? Só que assim... 500 pessoas... No bolso, zero. Sim, de graça pro tudo pessoal. Sim, sim. Mas os patrocínios pagou o treinão. Só que eu falo... Então, se a gente conseguiu fazer... Acho que esse pessoal que organiza evento... A gente não é organizador de evento. A gente é um grupo de amigos que fez um evento. Então, a gente não sabe todos os caminhos para fazer um evento. Uma corrida mesmo... A gente tá aprendendo, vai chegar lá um dia. Muita gente falou que foi a melhor que então, corrida, dá, paga. Dá pra fazer treino. Com o preço mais acessível. Então pensa aí. Pensar e de repente nos ganha, atletas, né? Ganha aí na quantidade de pessoa que vai participar. Na quantidade de pessoas. Quem é eu? Fala por mim. Pensa que é uma meia maratona, né? Eu não vou fazer duas, três corridas no mês pagando R$100 por mês. Não dá. Entendeu? Não dá. Por corrida. É um bujão de gás, pô. Entendeu? Então, vamos, né? Os organizadores aí, pensa aí na galera. A Laine mesmo. Falou, né, Laine? Que o nosso treinão foi melhor que muita corrida, né? É, com certeza, de participar agora, de várias, falando, né? De incentivo, né? A gente que participa dos jogos escolares. Sim. Quantos meninos bons não saem dali? Não é? Então. E imagina você ter um local adequado? Na escola não você consegue fazer uma preparação adequada? Não dá. Porque é pequeno. Agora você tem um espaço, você leva lá a criança lá, ela vai conhecer, ela vai aprender. E outra, ela não precisa virar um atleta. Ela precisa do incentivo para ter uma prática saudável. Mas, de fato, o que vem acontecendo, e aí vamos combinar, né? Que, basicamente, as autoridades só se mobilizam quando há cobrança. A cobrança. Né? Então, no momento em que se percebe, né? A gente pode pensar, hoje em Limeira, a gente tem grupos de corrida, grupos de ciclismo, né? De que fazem a bike. E aí tu tem, gradativamente, que acabam ficando marginalizados do processo. Né? Se a gente for pensar, como tu disseste, cidades que nem têm tanto recurso assim, conseguem investir, né, numa estrutura mínima para que haja né, a participação de um esporte com qualidade. Eu tenho algumas coisas para terminar aqui, nós estamos quase para o fim do programa. Eu espero que o pessoal de casa aí tenha. Tem que fazer o sorteio aqui. Olha, deixa eu só fazer o seguinte: o Tubarão me fala o seguinte, que nós temos pessoas que estão no Instagram nos acompanhando, que é o Gabriel Jamaitis, a Lei Stefan, a Ana Tser, a Rafaela, Dri Santos, Nina de Cali, Decore Mais. 15, Adriene Alves, Laine, Diana, Sandy e a minha sobrinha Marcília, direto de Wellston, nos Estados Unidos. Que olha, estamos aí caminhando pelo mundo. Eu vou pedir para o Tubarão me ajudar aqui, ele que está acompanhando, para poder me passar o nome dos vencedores, né, do sorteio, até para que os tambores possam rufar. Mas eu queria terminar antes, não posso terminar sem que nós falássemos um pouquinho sobre a... o evento que foi no final de semana. Eu até vou pedir para o Wesley separar algumas fotos que ele selecionou ali e vocês contem um pouquinho para o pessoal como que foi esse treinão, né? Vocês disseram que foi bem legal aí a participação. E aí, conte um pouquinho da história desse segundo treinão, Laine. Os patrocinadores acreditaram na ideia, como foi? Então, a gente foi em luta. É. A gente correu atrás dos patrocínios e foi bem legal, porque... A gente tinha uma intenção de fazer uma coisa legal e o que a gente tinha planejado deu certo. Os patrocínios ajudou. A gente quer agradecer mesmo imensamente
A todas as pessoas que acreditaram, né, cara? E a equipe também, né? E a equipe que trabalhou também. É. Eles trabalharam bastante. Assim, é que a gente fala, é uma união. Um ajuda o outro ali. Isso foi legal, né, cara? Se não fosse, né, a equipe também, não teria acontecido o que aconteceu. As fotos estão passando aí pra vocês, né? Pessoal de casa que tá assistindo. E olha que é bastante gente, né, Lani? Organizar isso tudo não é fácil, né? Às vezes tem que realmente falar alto, né, Kelly? Se ela não falar alto com alguns ali, já siga ela pelota, né, cara? Mas é que as pessoas têm medo, né, cara? As pessoas têm medo, né? É legal se ela não desse a risada característica dela. É, eu já vi aqui alguns pedidos, né, cara? Tá faltando a risada da Lani. O pessoal tá pedindo aqui, ó. Esse pessoal foi em peso, hein? É onde? É Cosmópolis? De Giron. Nossa, sim. Participaram, né? Acreditaram, estavam lá. Que legal, né, cara? Que da hora, né? E assim também, o que também foi legal, que a gente pediu alimento. Isso! A gente pediu 1 quilo de alimento e a gente, nossa, teve muita doação. Tanto é que a gente doou pra casa das crianças. Olha, que excelente. Que legal. Bastante. Foi muito. Nossa, e assim, muito gratificante. Primeiro que teve o ano passado foi muito bom, mas esse aqui foi... Bombou. Que legal, né? Foi muito legal. Cada ano vai melhorando, né? Eu acho que vem, vai ser melhor ainda. Como foi bom esse ano. E essa imagem é legal, né? Os pessoal de casa olhem, né? Como que foi legal. Foi a mãe e o filho, né? É a mãe da Karina. Ela caminhou 3 km de bengala. Caramba. Olha que legal. E você reclamando, né, Jonas? E você reclamando, né, rapaz? Isso, vou falar, né? Que legal, né? Não, caminhando eu vou, tia. É, tamo junto, né? É, tá tudo certo, né? E realmente, né? Eu acho que a grande sacada do evento foi que cada um compartilhou de uma pequena forma. Então, assim, não, lógico que para algumas pessoas teve uma demanda de trabalho maior, mas foi sendo dividido de tal forma que todo mundo participou e daqui a pouco as pessoas se divertiram. Houve até uma situação bem sui generis, né? Porque a largada, ela era para ser às 7 horas. Até por conta do calor que estava fazendo em nossa cidade e tudo mais. Só que o que acontece foi o seguinte, né? O evento, ele aconteceu no Horto Florestal. E uma parte do evento, ela demandava, quem conhece Limeira, né? Aquela partezinha que pega a saída do rodeio. Então, foi no domingo. Então, assim, aí o que acontece? O show do Gustavo Lima, ele ficou... Ele terminou o show, era 7 da manhã. Dizem que foi para frente. Aí o que foi acontecendo? A gente teve que protelar o começo, né, do evento. E mesmo assim, né, as pessoas ficaram numa boa, né? Ninguém houve crítica, as pessoas entenderam que partia de uma questão de segurança que havia um certo carinho, né, de quem estava organizando. Então houve um café comunitário, eu acho que a gente não colocou imagens ali do café comunitário, que as pessoas levaram, cada um levou um bolo, um pão, né? E daqui a pouco juntou com o suco. Então foi bem legal. Infelizmente depois acaba, né, gurizada? Depois queimou. Não, depois... Primeiro queimou, né? Primeiro queimou. Só queria falar pra torcida do Galo, cara. O pessoal que tá assistindo aí também, né? A gente não ia deixar de falar que o Galo de Limeira amanhã tem jogo importante, né? Joga amanhã contra o Francana. O segundo lugar, né, cara? É um time difícil. Ó, eu tive aqui uma informação, né? Que o presidente... do Independente. Gente. Acertou os salários que estavam atrasados. Isso é uma coisa importante, né, Diego? Certeza, vamos combinar, né? Todo mundo que trabalha tem que receber, curiosamente, né? Então, ele acertou os salários e fez uma promessa que se o time conseguir a vitória amanhã, aqui no Pradão, é R$15 mil que vai ser dividido ali entre os jogadores. O Diego falou que até ele corre por esse dinheiro, né, Diego? Se chamá-lo ali, você corre. Se precisar alguém pra correr, né? Só chamar. Vai que precisa. O Diego, olha, presidente, ó. Dá 10 e afasta. Não, faz sim. Né? Ele chega lá. E também que... Então é muito importante, né? O Tubarão destaca que se o Galo, né, o Independente, vencer amanhã o jogo às 7 horas aqui no Pradão, ele consegue escapar da zona de rebaixamento. Na verdade, ele está em 13º lugar, ele está beirando a zona de rebaixamento, né? Mas a pontuação é próxima, né? Infelizmente, esse ano o Independente ele vai lutar ali para não cair para a quinta divisão, porque esse ano tem quinta divisão. Tem quinta divisão. Né? Então a federação dividiu a quarta divisão. Então esse desafio aí a ser vencido. Outra questão, né? É que assim, parece que. Independente. É que o que acontece? As críticas que estão feitas ao presidente Marinho é justamente que ele tinha proposto uma parceria. Essa parceria acabou não se concretizando, ou pelo menos começou. Diferente dos outros equipes. Exato. Então isso acabou criando uma série de críticas. Inclusive, né?
a minha fonte aqui, né? Que vocês sabem que é o tubarão, né? Mas enfim, a minha fonte, que eu não vou revelar, né? Que é o tubarão, estava comentando que amanhã parece que haverá uma... um protesto pacífico, né, exigindo aí a saída do presidente. Então, exato. Então, na verdade, aí parece que amanhã vai ter uma faixa, alguma coisa nesse sentido. Desde que caminhe no sentido da não violência, né, apenas no diálogo, eu acho que é válido, né, cara? Eu conheço o Marinho, ele é um cara apaixonado pelo Galo. Acho que ele não tá fazendo de má fé. Sim. Né? Apenas tomou decisões erradas ali. Acho que ele ficou um pouco ansioso com a primeira... O primeiro investidor que veio e não deu certo, acabou se perdendo, trouxe um time, na verdade trouxe um treinador, o treinador trouxe jogadores novos e é difícil a se adaptar. Sim, né? Não é assim. E, diferente da União Barbarense, que acabou goleando o Independente, o Francana, que tá primeiro, é um time que já tem do ano passado, vem para esse ano. Futebol de quarta divisão não é fácil, já penso que é fácil, mas não é fácil, é um jogo de muito contato físico, né? É muito embate, né? É muito embate. Então, eu acho que, sei lá, se ele tá mandando mal, fazer faz o quê? Parte, se for, né? Se é uma coisa pacífica, tio, eu acho totalmente... É válido. Totalmente... Você paga o ingresso, entra, sim, no estádio, né? Participa e dá a tua voz. Eu acho que isso é o mais importante. Certeza. Bom, eu vou aqui, né, pedir para os nossos queridos convidados, né, dar as palavras finais para todas essas pessoas que participaram, né, que interagiram. Antes das palavras finais, eu vou fazer o sorteio. Peraí, o sorteio! Peraí que o pessoal tá animado aqui, sorteio. Né? O sorteio. Olha só. Deixa eu ver aqui. Peraí, Tubarão, manda pra mim aqui no ponto. Manda no ponto aqui os vencedores do sorteio. Momentos de tensão aqui. Pera lá. Tubarão, cadê você? O Tubarão tá... Onde você está, Tubarão? Fale aí pra mim, pra eu falar os vencedores do sorteio. Os vencedores que ganharam. Mostra aí, por favor, os prêmios, Wesley. Vai lá, mostra os prêmios. Tomara que seja alguém do Mais KM. O que vocês acham, hein? Ia ser uma boa. Se bem, olha essa baguete, rapaz. Olha essa baguete. Olha só. Essa baguete aí tá... Darão, tá quentucha, né? Vocês que não conhecem aí a baguete. Tô com fome. Não, já esse horário aqui, cara. Esse horário, essa baguete. Não. E depois a gente queima na corrida, né? Facinho, né, cara? Rapidinho. E também, lógico, né? Peixe é saúde, né, cara? Olha aí, essa tilápia. Tudo bem que o problema é o acompanhamento, né, Kelly? Que depois vem uma cerveja. Mas aí também dá-se um jeito, né, cara? Dá-se um jeito. O tio vai mais na tilápia, com certeza, né? Atenção, temos aqui... Uma vencedora do YouTube e uma vencedora do Facebook. Por favor, vá lá, meu amigo Wesley, que rufem os tambores. A vencedora do YouTube que mais compartilhou foi Fabiana Conto. Aê, Fabi! Boa, parabéns, Fabi! Hein? Mandou bem essa guria, viu? Olha, ela mandou bem. Vamos passar bem. Lá comendo. Ah, olha só. Passa lá, vou viu? Sem convite. Quer um conselho, né? Sai daqui, já dá uma passeada. Oi, tudo bem? Viemos te visitar. Então, já resolvemos a janta da noite, né? Olha, Fabi, que legal. Parabéns, Fabi. E a vencedora também as gurias, né, cara? É as gurias, né, velho? Olha, vamos lá, que rufem os tambores. Olha, Silvana Garré. Parabéns, Silvana. Show de bola. Você pode passar lá na Peixaria Peixe. Bom, antes disso, você manda um oi aqui pelo próprio... Tanto a Fabiana como a Silvana. Manda um oi pro Tubarão, que participa ali, interage. Manda um messenger direto para ele ou pelo YouTube ou pelo próprio Facebook, tá bom? O Tuba Lima Silva. Então, deixa eu agradecer aqui, as pessoas curtiram, né? Participaram, interagiram. Espero, eu pelo menos curti aqui, né, Jonas? Pô, o programa foi muito alegre, muito animado. Deu vontade de correr, cara. Olha que legal. Esse é o objetivo, né, Kelly? Deu até vontade de correr. Com a gente. Então, olha lá. E legal, assim, ó. Porque, na verdade, Jonas, o legal é que tem de tudo. Tem um momento que você... Às vezes é domingo, às vezes é sábado. Às vezes é segunda. Legal. Às vezes... Um então, desafio, assim. O Tchê vai te levar. Vamos lá, tamo junto. Estaremos lá. Vamos combinar, fazer assim. Essa corrida aí. Então, queria
Né, só reafirmando aqui, né, o que o Tubarão fala, que os jogos serão domingo, né, da Copa do Sidão. Realmente a gente estava certo, né, domingo que rola. E domingo, vou passar aí, Alaine, as palavras finais, né, para você deixar para os nossos webinautas o seu recado para esse final de semana, que afinal sextou, Elaine. Elaine, não, ela fica braba. Ela fica braba, você chama Elaine. Ela vai dar, então me xingando agora. Fala, Elaine. Então, pensar bem aí no final de semana. Vamos correr. Opa, esse é o recado de saúde, né? Treinão amanhã, né? É domingo. Domingo, da Via 2 Mar. Que horas que vai ser e onde vai ser? 7 horas a largada. E é só chegar? É só chegar. Onde é o Pompeu? É um alimento? Alguma coisa pro café da manhã ali, um bolo. É estilo nosso. Sim. Juntar as coisas lá e participar. Levar um quilo de alimento. Então, aliás, é legal, né, Diego? Elaine, desculpa te interromper, mais alguma palavra? É isso mesmo, oh, show de bola. É só chegar, não precisa pagar nada, é só colar junto e pronto, que coisa boa. Botou o tênis, sai correndo e tudo certo. E aí, Diego, fala afinal o Instagram do Mais KM. Ah, arroba mais KM. Nossa senhora, né? Mais difícil, KM. Né, Jânio? Arroba mais KM. Então, pessoal, quem tiver informação desse treinão... Acho que até eu decorei. É. Até você, né? Olha, ele tem dificuldade, né? Então, arroba mais KM. ele vai chegar. Opa. Não, ele vai chegar. Ele é o professor de educação física, aquele que eu fico incomodando. Eu incomodei. Eu falo, mas não faça que eu faço. Não, mas um dia eu cheguei pra ele. Não, mas vem cá. Eu tenho que saber as capitais, né? Afinal, eu sou professor de geografia. E você tem que... fazer esporte. Aí, não, peraí, saber o esporte. Exatamente, né? Que nada, né? Mas fala aí, Diego, palavras aí pro pessoal que tá nos assistindo. Quem tiver dúvida sobre esse treinão de domingo, manda uma mensagem lá no Mais KM que a gente responde. Lembrando também que a gente tem a caminhada, então uma vez por mês a gente sai para fazer só caminhada. Sim. Até quem corre para incentivar o pessoal que tá começando. A fazer a caminhada, né? Eu gostaria de agradecer primeiramente a Deus que dá a oportunidade da gente estar aqui, né, no programa de vocês. Agradecer a vocês que abriu a porta pra gente para falar um pouquinho da corrida. A todas as equipes, né, que ajudaram lá no treinão nosso também. O Darcy, que ajudou bastante. O Fumaça estava lá. E tem o Fumaça num evento. Quem não conhece Fumaça? Quem não conhece o Fumaça? É um privilégio, né? Gigante. Legal. Uma pessoa e tanto. E agradecer de coração todos os integrantes da equipe Mais KM. Uhum. Que eles... Fui muito bem acolhido e hoje eu vejo que... Te tratam bem, né, Diego? Eles te tratam bem. Olha que coisa boa, né? Quem quiser correr, caminhar, vem com a gente. Que show de bola. Muito obrigado. Kelly, as tuas palavras aí pro pessoal. Eu agradeço também, assim, primeiramente a Deus, né? E, segundamente, a vocês aqui da Ex-Rádio, né? Que abriu essas portas. O Tchê, que é nosso parceiro. Tamo junto sempre. É bem legal da parte de vocês ter aberto essa oportunidade, que o treinão foi muito top. E a gente queria convidar o pessoal aí de casa para vir caminhar, vir correr. Não paga nada para ser feliz. Chama a gente lá no Instagram, segue lá também. Mas chama a gente lá. Quem quiser também a camiseta, porque muita gente perguntou... A gente tá fazendo a relação, né, Laine, pra pedir mais. Ah, eu também, se tiver uma verde, eu quero. Eu já até coloquei meu nome na lista lá. Eu tenho uma camisa preta e uma verde. Falta só a verde pra mim. Próxima, legal. Exato. Depois vai ser azul do Grêmio, então eu tenho certeza, né? É bonita, a camisa é bonita, tá de bom gosto. Nós que... Por favor, Jonas, suas palavras aí pro pessoal. Cara, o programa foi bem legal com vocês aqui, né? Abrilhantou bastante, né, cara? Foi show de bola. Rendeu aqui, rendeu. Muito bom saber, né, de corrida. Incentivar, né, principalmente nós que somos na área, né? É o esporte, independente de qual seja, principalmente a corrida, que é uma corrida que só se colocar o tênis... Exatamente, já sai fazendo esporte, né, cara? Né? Independente dos esportes que são mais caros, né? E é um esporte aí que tá para só ter vontade... E dar o primeiro passo. E dar o primeiro passo, né? E agradecer ao pessoal aqui de casa, né, Tchê? Que legal. Que nos acompanhou e que tenha um bom final de semana aí. Né, Tchê? Tamo junto, parceiro Tchê. Muito obrigado, tamo junto sempre. Eu agradeço. Eu também queria agradecer a vocês, cara, agradecer a participação, muito obrigado por ter aceitado o convite, né? Eu fiquei muito feliz que deu certo, né? A Laine teve que reorganizar, coitada, perdeu dinheiro pra estar aqui com a gente, mas, cara, que bom que ela aceitou o convite. Obrigado, Diego, obrigado, Kelly, né, por ter participado. Nossa. Espero que vocês tenham gostado de participar, né, cara? Né? Essa latinha aqui é uma desgraça, né, cara? A gente, né, depois... Ó, que eu pego o Tchê. É verdade, o padrinho aí é o...
Então, é, ele é... Parente, é tudo parente. Parente, assim, é tudo parente, na verdade, Diego. Ele é cunhado do meu tio. É parente, ajudou, parente. Eu vim, eu tinha vi, só dava o tio na sala dos professores. Uh-huh. Pô, gato mestre, né? Gato mestre, né? Ah, gato mestre. Chegou aqui num dia, no outro dia já tava apresentando. Ah, até parece, né, velho? Até parece. Eu queria também aproveitar os agradecimentos, né? Também agradecer aí o pessoal que participou conosco, que interagiu, que, né, parabenizar o pessoal que ganhou aí, né, que ganharam os sorteios, a todos aqueles que acreditam. Obrigado ao Tubarão, né, que acreditou, né, em todo esse... Ele acredita muito nessa coisa da divulgação do esporte, né, da divulgação de todos os esportes. Né, o programa dele é rodado a isso, né? Assim. É que nem vocês fizeram o treinão e trouxeram alimento. Isso é muito importante, né? Acho que a ideia do programa aqui, quando o Tubarão me convidou, é isso. É a valorização do trabalho, né? Social, sim, né? Cara, isso é uma coisa tão importante num país que a gente sabe que tem, sim, tanta dificuldade, né? Então, acho que estar participando é muito importante. Também certeza. Agradeço aí ao grande arquiteto do universo e espero que, amém, gradativamente a gente consiga ter sempre bons programas. Obrigado a todos, um grande abraço e vamos lá. Um excelente final de semana a todos vocês e até a próxima. Né? Segunda-feira tem mais programa Bate-Bola com o Tubarão. Com o Tubarão tá aqui, né? Com a equipe. Segundo não tem sauna, ele vem. Né? Não, aí ele vem, né, cara? Vem. O pessoal aqui, a equipe titular, né, da semana. A gente faz aqui a ponta da sexta-feira, né? Mas estamos juntos sempre. Semana que vem provavelmente não terá programa, né? Sexta-feira conhecida como Santa, né? Então, mas a partir da próxima semana estamos juntos. Um grande abraço, obrigado a todos, um bom final de semana. Até. Tchau, tchau. Valeu. Você que tem o sonho de criar um programa de rádio, podcast, fale com a nossa equipe e venha realizar o seu sonho aqui na Is Rádio e Podcast. Inscreva-se no nosso canal no YouTube e siga também as nossas redes sociais, Facebook e Instagram. Ative as notificações, curta, comente e compartilhe nossa programação. Is Rádio e Podcast.